De volta aqui para dar informação. E olha só, a fila, a informação que a gente tem é que já está chegando ali na Avenida Goiás Norte, né? O pessoal que vai ser atendido no drive aqui do Shopping Passeio das Águas, que foi reaberto graças a uma nova remessa de vacinas que chegou ontem, 31.590 novas doses, né? E sobre esse assunto, a gente vai falar agora com o secretário municipal de saúde, Dorval Pedroso. Secretário, bom dia para o senhor, né? Qual que é a expectativa agora ampliando essa vacinação para pessoas acima dos 54 anos de idade? A gente está vendo que o pessoal parece que já está aderindo, né? Está vindo. Bom dia. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos. É muito importante entender que essa campanha ela é uma campanha atípica e muito dinâmica. E a secretaria tem assim se posicionado. A cada remessa que chega de vacina, existem várias estratégias. E o importante é que a vacina chegue o mais rápido à maior quantidade de pessoas. Nesse sentido, essa parceria que já acontece aqui no passeio, no Shopping Passeio das Águas, nós já vacinamos mais de 50 mil pessoas aqui desde o início da campanha. Essa estratégia agora será feita por filas rápidas de 12 baias dentro do shopping para evitar justamente o tumulto. E que nós queremos chamar a atenção é que as pessoas não precisam vir de madrugada para a fila. O drive abre às 8. Então, a partir da abertura do drive, ele vai estar funcionando rotineiramente e as pessoas podem vir com segurança, não causar problemas no trânsito e nem se expor. Os carros, Juliana, eles já foram liberados para entrar aqui no estacionamento externo do shopping. Não sei se a gente consegue mostrar que está um pouquinho complicado, tem bastante gente da imprensa aqui, mas esses carros já estão tendo acesso à parte externa aqui do estacionamento. E depois, até esse ponto, Patrícia, a fila única, entrando nessa parte coberta do estacionamento, são 12 pontos de vacinação para poder acelerar este processo. Oi, Juliana, pode falar. Pois é, Patrícia, eu ia entrar justamente nisso que você ia perguntar para ele agora, porque a gente está recebendo agora remessas mais frequentes de vacinas e também remessas maiores. Esse aí foi reaberto. Tem previsão, por exemplo, de abrirem novos postos para poder a gente conseguir atravessar aí, porque em agosto a gente já quer voltar com as aulas, né? Tanto as crianças quanto os professores, profissionais de educação, os adultos, as pessoas têm que sentir segurança para poder voltar para essa rotina, né? Juliana quer saber o seguinte, essas remessas, elas estão vindo com mais frequência ali, com um número maior de doses, se tem expectativa de novas remessas também com essa frequência maior, né? Porque já tem o anúncio de volta às aulas em agosto, né? O pessoal quer saber se vai conseguir ser imunizado logo. Então, Juliana, é muito interessante essa sinalização positiva que vem acontecendo nessa última semana. Recebemos 35 mil doses na semana passada, recebemos depois um aporte de 10 mil da Pfizer, mais 30 mil vacinas agora e já tem um anúncio da chegada de novas doses da Pfizer para o Brasil. Nesse sentido, nós acreditamos que se continuar mantendo essa remessa de chegada próxima de 100 mil vacinas a cada semana, em breve nós já teremos uma grande parte da população vacinada. É importante lembrar que Goiânia é uma das capitais que dá exemplo. Goiânia hoje já tem quase 15% da população com primeira e segunda dose e já ultrapassa 26% de pessoas com segunda dose. Então já são mais de 670 mil pessoas que receberam vacina. Como que vai funcionar para essa primeira dose? Precisa estar agendado, tanto aqui no drive quanto nos outros pontos, são mais de 20 pontos pela capital, tem escola, tem posto de saúde, tem a área 1 da PUC também para pedestre. Tem que ter agendamento ou não? O agendamento é a forma mais prática, mais segura e das pessoas fazerem determinar o horário e o local onde querem ir vacinar. Mas nós sabemos que algumas pessoas ainda têm uma certa dificuldade do uso do aplicativo e preferem vir na demanda espontânea. Os drives têm essa função de atender essa demanda espontânea. Agora é importante entender que para esses drives não é necessário a pessoa chegar de madrugada, se expor a riscos e justamente respeitar os horários. Os horários de vacinação são das 8 da manhã às 17 horas, estão acontecendo rotineiramente sempre que existe vacina disponível. Nos outros pontos, então, é preciso agendamento, no caso das escolas, dos postos de saúde? Sim, em todos os outros pontos é feito agendamento. Agora, eu queria chamar a atenção que várias pessoas ainda não tomaram a segunda dose, estão atrasadas. Isso no início da semana eram próximo de 4 mil pessoas. Então é importante que essas pessoas procurem esses postos que existem na cidade, que são 7 que estão para demanda espontânea para receber segunda dose.
Para a segunda dose, precisa agendar? Não, não precisa agendar nesse momento. Agora, é importante a gente ressaltar isso. Se não tiver a segunda dose, provavelmente a vacina não vai ter o efeito ali esperado, né? Sim, é fundamental a segunda dose. A imunização se dá pelas duas doses completas. Por isso que nós chamamos a atenção da importância. Agora, Juliana, só lembrando, então, teve a reabertura do drive aqui do Shopping Passeio das Águas. A fila já está grande, muita gente esperando aí para receber essa vacina, né? Atendimento agora para pessoas acima dos 54 anos de idade. O secretário falou aqui, o atendimento nos postos, ele é das 8 da manhã às 5 da tarde. Aqui no drive específico, das 8 da manhã até às 3 da tarde, livre de agendamento, né? Tem que lembrar de trazer documento pessoal, né? Com fotos, CPF, comprovante de endereço. Para a segunda dose, não esquece de levar ali aquele comprovantezinho da primeira dose, Juliana.